E se preparem, pois neste sábado já teremos o treino classificatório que vai definir o grid de largada para o Grande Prêmio da Inglaterra, ou o Grande Prêmio da Grã-Bretanha. E se você não quer perder nenhuma emoção, se liga neste vídeo, pois vamos trazer o horário da transmissão do treino classificatório na TV Band, mas antes temos o último treino livre. Então, para quem não quer perder nenhuma emoção, já deixa anotado aí. Pois neste sábado, bem cedinho, a partir das 7h30 da manhã, teremos o início da transmissão do terceiro treino livre no canal fechado da TV Band, o Band Esportes, mas também tem transmissão de forma gratuita lá no aplicativo da TV Band, o Band Play, e no site da Band. Agora, para quem está louco para ver como vai ser a classificação e quem vai ser o piloto mais rápido, deixa anotado aí, pois a partir das 10h30 da manhã, horário de Brasília, teremos o início da transmissão do treino classificatório na TV Band, no Band Esportes e também no Band Play e no site da Band. E os carros vão para a pista a partir das 11 horas da manhã. E claro, aqui no Point F1 teremos um resumo do treino classificatório assim que ele terminar. Então, se você ainda não é inscrito, clica no botão de inscrever-se e ativa o sininho para não perder nenhuma informação. E já quero saber para quem vocês estão torcendo para ser o piloto mais rápido e que vai garantir a pole position do treino classificatório. Será que a pole vai ficar com Lando Norris? Ou vai ficar com Max Verstappen? Bom, deixe aí nos comentários para quem vai a sua torcida. Lembrando também que a Overtake Store tem as melhores camisetas da Fórmula 1. Então, se você torce para o Lando Norris, ou se você torce para o Max Verstappen, ou também para outra equipe, para outro piloto, lá tem todas as camisetas. E você comprando com o link que vai estar na descrição do vídeo e utilizando o cupom POINTF1, tudo juntinho, vocês ainda vão ganhar 10% de desconto. Então, corra e compre a sua camiseta. Se curtir o vídeo, não esqueça de deixar o seu like e voltamos em breve. Um forte abraço e tchau!